Багровый свет, каждый чем-то прогрет. Музыка разбивает нас под фильтром сигарет. В каждом есть своя фишка, каждый танцует просто. Просто не делай тише, кричали отголоски. Вечер моя новелла. Força, bora! Boa, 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 boa! Stinha! Aí galera, o único macaco chinês vocês estão vendo aí. Vinhado. Melhor, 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 melhor. Boa, boa, boa. Que rainha. Sanche. Pega ele aí do macacão. Vamos aí. Trava esses capos, ó. Vamos, nego. Você consegue. Você consegue. Vamos. You do it. Vamos. Trava, dura aí. Vamos, empurra o chão. Vai, vai, vai. E... Explicando nesse vídeo onde fica o peso meu dos pés e onde está o centro da gravidade na saída do snatch. Que se encontra na lombar, na postura. Vai ter que fazer aplicativo.
Vamos, Kong. Bom, moleque. Bunda aí. Muito bom. Rápido, vamos. Vamos aí. Velocidade. Yeah. Betinho. Queixo e cadeira, vamos. Mas aí eu tava pegando. Peraí. Ah, moleque, vamos aí. Tai. Mais rápido. Vamos, mais perna. Yeah. Tá na sua, nego. Relaxa o braço. Vamos, nego. Tchau. Ser mais rápido. Velocidade aí. Melhor, caralho. Vamos, caralho. Velocidade. Vai. E trava. Segura. Caralho. Aê, fica! Boa, moleque! Vai, Kong! Sem perder as costas! Faz o que você sabe, moleque! Aê! Caralho! Outro. Região, se liga aí, nosso coach, o Barbeiro Clube, vou estar com muitas novidades para vocês.